drink to remember, I smoke to forget. Some things to be proud of, some stuff to regret. Gone down some dark alley in my own head. Something's changing, changing, changing. So I'm giving back to every little ounce of pain. Iniciativa de deixar os artistas mais próximos do público e um lugar onde você pode pedir o seu artista favorito na cidade que às vezes não é tão visitada. E eu curti demais o show, achei a estrutura super bacana e espero ir em muitos outros. Maravilhoso, adorei o show. Muito bom, valeu Queremos por fazer, dar essa possibilidade de vir um artista foda aqui pra Belo Horizonte. Hoje foi um sonho se realizando, ver o Jake Bug. Foi um show muito massa, muito bom mesmo, só tenho a agradecer. Gostei muito também, ele é lindo. Beijo. Olha o meu nome aqui, apoiando a Queremos. Traz todo mundo agora, curte lá. Thank you very much for all the support, and I'm very happy to be here, and I look forward to coming back in the future and playing some more shows.